Eu sou Melissa Lorange e eu quero receber todos e todas vocês na tragédia de número 100. Vídeos em uma mesma playlist é alguma coisa pra gente considerar, não é verdade? É verdade. E aí eu virei pra mim mesma e disse: Melissa, ó Melissa, o que que você vai fazer pra esse vídeo número 100 de tragédia? Você já fez uma coisa pro 50? Tem que ter uma coisa importante pro 100? E eu não tinha a menor ideia do que eu ia fazer. No tragédia número 50, eu falei das enormes dificuldades que eu tenho em fazer este canal acontecer, da ajuda das pessoas, das mais variadas formas possíveis para manter esse projeto funcionando, de como o apoio de todo mundo é muito importante e como tudo é muito difícil. Então eu resolvi pegar a ideia da Maria Alice, uma grande amiga minha, beijo Maraia, de fazer um trocadilho com 100 tragédias e fazer um vídeo sem tragédia. E juntar essa ideia com a ideia da Fernanda Robusta, Marroro, uma outra grande amiga minha que me ajudou muito com esse canal, que é falar o que eu ganhei no trajeto de fazer vídeos para o YouTube. Então eu vou fazer um vídeo que é um grande agradecimento, uma grande prestação de contas do que eu ganhei, consegui, adquiri, aprendi fazendo vídeos para o YouTube. Bom, a primeira coisa que eu aprendi é que eu não quero ficar famosa. E que eu não tenho nem uma preocupação e aspiração em ser uma Filipa Neto da internet, que eu não tenho disponibilidade de tempo para isso. Não quero, tô ótima. E é muito bom quando a gente descobre que a gente não quer ser famosa, gente. É uma coisa maravilhosa. Se você um dia pensou em ser famosa e você faz um negócio que você podia ser famosa, você descobre que você não quer ser famosa, que tá bom 200 pessoas olhando seus vídeos, se elas são pessoas que participam, tá tudo bem. Tudo maravilhoso. Claro que eu queria que 200 fosse pelo menos 1.000, queria. Queria, não vou dizer que eu não queria. Queria. Mas assim, tô muito feliz. Tô tranquilaça. Tô tipo de boas. Eu aprendi em como adaptar meus vídeos para as pessoas que não escutam muito bem. Eu aprendi como ouvir críticas de gente que é interessante para mim. E também aprendi a não discutir com gente louca, psicopata, que só tá aqui para causar rebote, tipo fã de Drag Race. Gente, é maravilhoso. Você tem total noção. Vocês não sabem o quanto é libertador. Incrível. Você ouvir uma pessoa falar de um negócio absurdo sobre você e falar: Gente, isto é tão maravilhoso. Que a pessoa vem e fala qualquer coisa. Tipo, e você fica: hã? É, pois é. Realmente impressionante essa sua opinião. Tô abalada, vou parar de fazer vídeos na internet porque você não gosta deles. Não, não vou. Mas agora falando sério, eu conheci muita gente incrível fazendo vídeos pra internet. Agora eu já tenho uma família drag, eu tenho filhas drag, gente. Eu jurei pra mim mesma que eu não ia cair no erro de parir drag queen. Fui lá, parir drag queen. Que coisa. Mas para além das minhas filhas drags, eu conheci muita gente muito, muito legal por causa de vídeo de internet. Eu fiz conexões com pessoas que moram em cidades que eu não consigo nem saber onde estão no mapa, porque elas assistem este canal. Eu consigo trocar ideias com pessoas que têm, inclusive, opiniões muito opostas às minhas por causa deste canal. Eu me apaixonei 50 vezes por gente que mora a quilômetros de distância de mim. Sim, por causa deste canal. Eu fiz conexões com gente que eu considero minhas amigas de verdade, embora a gente nunca tenha se abraçado, por causa deste canal. E eu não vou começar a citar nomes, porque senão eu vou esquecer pessoas, e aí as outras pessoas foram esquecidas, vão ficar putas, porque elas não vão lembrar que eu sou pisciana e tenho um limite de coisas que eu posso lembrar por vídeo. Então, para eu não criar esse tipo de situação desagradável, eu não vou citar o nome de ninguém. Mas se você conversa comigo no Messenger, troca informações comigo no Facebook e está, sei lá, talvez no meu WhatsApp, às vezes isso acontece, você é esta pessoa que eu estou falando nesse vídeo que eu conheci graças ao canal do YouTube e eu te considero pacas. Além de fãs presenciais, pessoas que eu encontro em festas aqui no Rio de Janeiro que vêm me abraçar e falam: Nossa, gosto muito dos seus vídeos, isso é tão bom, gente.
Porque assim, eu tô fazendo aqui, eu não tenho a menor ideia do que tá acontecendo com as pessoas que estão assistindo em casa. A menor ideia. E aí você encontra as pessoas, elas olham na sua cara e falam: eu gosto muito dos seus vídeos, eu vi tal vídeo e foi muito importante pra mim. É um negócio fantástico. Inclusive, o que é muito bom de ter fã? A gente pega os fãs também, gente. Então, ó, este canal me trouxe as bocas aí que eu beijei. Duas, talvez. Três, com sorte. Mais que quatro, certamente sim. É terrível, com a sua vagabunda. E, entendeu? No meio do caminho a gente faz o quê? A gente se apaixona por um fã, aí começa um relacionamento esquisito com os fãs, aí os fãs me ajudam a gravar vídeo, aí para de ser fã, vira boy, vai aparecendo aqui olhando pra mim, entendeu? Acontece esses problemas na minha vida, entendeu? Esse problema aí, meu, tá ótima na minha vida, de tia mal amada, aí me cai um boy no colo, ficar de vídeo, Melissa Orange. Agora eu tenho que ficar o quê? Prestar atenção na minha vida afetiva, que eu não tinha essa preocupação. Isso não é bom, não. Isso não é nada bom, isso que eu tô falando. Para de rir! Demônio! E é graças a esse canal que eu me tornei uma palestrante, não é mesmo? Uma coisa incrível que eu nem pensei que eu faria na minha vida, que as pessoas me chamam para dar palestra em espaços de educação. Então esse canal me permitiu abrir os horizontes da minha profissão como professora. Eu agora consigo entrar em escolas que eu não passo no concurso para dar aula, para dar palestra! Olha que incrível! E pra mim é muito, muito importante profissionalmente e pra militância ter essa possibilidade de palestrar nos institutos federais. Então, assim, agradecimentos infinitos pra galera de Bom Jesus, pra galera de Itaperuna, pro pessoal de Caxias, pras pessoas da enfermagem da UF, pra todo mundo que me chamou pra dar palestra montadíssima de drag queen. Vocês melhoraram em muito a minha vida, eu sou muito grato pela possibilidade de falar com vocês e de verdade eu espero que o que eu disse nesses encontros tenha servido como combustível para a luta diária de vocês ou para vocês tacarem fogo na escola com todo mundo dentro. Não sei, fica aí ao critério de cada um. Inclusive, uma das coisas que eu mais tenho orgulho nessas palestras em espaços educacionais é quando as pessoas saem da palestra, porque elas se sentem muito, muito incomodadas com o que eu estou dizendo, porque aí, meus amores, significa que eu acertei. Quando gente não quer escutar o que você está falando, é porque você está cutucando a ferida correta. E nunca, na minha vidinha, eu pensei que eu ia ter a possibilidade de falar num evento TED. Nunca. Jamais pensei nisso. Nunca na vida que eu imaginei que eu sou chamada e cá estou eu no evento TED de peruca e vestido falando sobre educação, juntando tudo aquilo que me atravessa na minha vida: gênero e sexualidade, educação, espaço universitário e falar com pessoas. Então, sem este canal, eu não conseguiria ter a oportunidade de falar num evento TED. E o feedback que eu tenho desse evento é tão incrível, porque assim, é muito difícil eu gostar pra caramba de alguma coisa que eu fiz, que eu sou muito autocrítico, fico tipo, ah lá, tá feia, tá esquisita, falo merda. Eu, por mim, jogava metade dos meus vídeos fora, mas enfim. Eu fico tão satisfeita com o resultado do TED, tão feliz com a reação das pessoas, e eu devo tudo isso a vocês que assistem esses vídeos, porque né, se eu estivesse falando aqui sozinha, ninguém me chamava porra nenhuma. Talvez ali, pro Dark Room, mas enfim, nem é garantido. Então assim, são 200 pessoas, 300 pessoas que assistem regularmente esse vídeo? São. São 200, 300 pessoas que participam ativamente dos meus vídeos neste canal. Mas são 200 e 300 pessoas que conseguiram modificar muito a minha vida e me fazer crescer muito como indivíduo, muito como artista e muito como educadora. Então nesse Tragédia 100, o aniversário é meu, mas o presente e o parabéns é todinho de vocês. E aí, se você perguntar: Melissa, ó, Melissa, pra onde será que vai seu canal agora depois que você fez 100 tragédias? Vai pra 101, vai pra 102 e vai até onde a minha paciência e a de vocês aguenta. Agora, em momentos políticos tão complicados como a gente tá, eu vou fazer vídeo que nem uma translocada. As pessoas só assim, vou parar de fazer vídeo se o cara com a bolsa de cocô passar aqui na porta da minha casa, arrombar ela, tirar o celular que tá gravando da minha frente, caso contrário, não vou parar, não vou parar, meu amor, não vou parar. Vamos continuar aqui, nesse espacinho quase seguro, pra gente trocar as nossas ideias
esquerdistas, gaysistas, feminazes do Foro de São Paulo? Sim. E, a partir de agora, eu vou fazer um pequeno dossiê sobre a identidade gay, que vai aparecer nos próximos 2, 3, 4 vídeos deste canal. E provavelmente depois eu volto a pegar pesado na política, porque agora eu tenho um gosto terrível por isso e ninguém vai me fazer parar. Era só isso que eu tinha pra agradecer. Nós nos vemos no próximo vídeo neste canal. Eu vou sair por ali por mais de 100ª vez, porque eu saio por ali em todos os vídeos. E muito, muito, muito obrigada. Oi, gente, esse é o pós-crédito, tudo bem? Eu queria só saber o seguinte, assim, como que não quer nada. Vocês comprariam merchandising de Melissa Lorange? Porque tá na hora de eu tirar algum dinheiro dessa merda que eu tô fazendo, né? Fazer umas t-shirts, umas canecas. Vocês comprariam? Não, assim, tudo bem, se não compraria, fala, não compraria não, porque eu sou penosa, que eu entendo que eu também sou. Mas, assim, eu não me dou o trabalho de fazer um negócio sem ninguém comprar. Já que a gente tem uma relação tão transparente, eu e vocês, 200, são tão pouca gente, dá pra conhecer, dá pra enumerar por nome, que é regularmente assíduo frequentador desse canal, vocês, pessoas que vêm essa bicha de peruca falando pelo menos uma vez por semana, tá a fim de comprar um merchan? Porque eu posso pegar um dinheiro e investir nisso. E assim, não precisa nem ter lucro, sabe? A gente paga o valor de custo, tá tudo bem. Só pra gente ter uma coisinha pra chamar de nossa.